fala assim: Diego Alves, o Flamengo foi o clube que até o momento te deu mais alegrias, o clube que você viveu as maiores emoções da sua vida? Sim, com certeza. Essa é fácil, né? Essa é fácil. Agora eu vou falar sobre esse elenco. Realmente é um elenco diferenciado, né, Diego? Você Diferente. já teve grandes elencos também. Imagino que na época do Valência tenha também tido um grande elenco, seleção brasileira, mas é diferente, né, cara? Muita Não, gente que diferente, é. jogou junto no início da carreira, muita gente que jogou, por exemplo, Olimpíada junto, É, né? verdade, Sim. verdade. E uma galera que é engraçado porque o Flamengo hoje reúne diversos medalhistas olímpicos, né? Você, o Diego Ribas, o Felipe Luiz teve também, pegou Não, o medalha? Felipe não foi para as Olimpíadas, É, não mas foi. aí também tem os medalhistas de ouro, O Gabi, o Thiago Gabi, o Maia. Thiago Maia, Tem mais um aí, quem é? Tem mais um. como é o zagueiro? Cara, Rodrigo Caio. Rodrigo Caio, Rodrigo Caio verdade, tinha também, esquecido Rodrigo dele. Caio também. Como é que é, cara, essa resenha de bastidores? Porque até vou falar um negócio aqui em relação a porque sempre que tá ruim surge assunto de panela. Mas se existe uma panela no Flamengo, é uma panela, um panelão, né? Porque é todo mundo É uma junto, panela todo mundo. vitoriosa, E né? É uma vitoriosa. panela do bem, né? É uma paeja, né? É, É a paeja não, veneciana. deixa eu falar, por mais da hierarquia e do respeito que existe dentro, né, com os mais jovens, com os mais velhos, eu posso te falar com toda a certeza do mundo, esse grupo para mim foi o melhor grupo que eu trabalhei, né? Assim, não por ganhar títulos, mas por tudo que representa. Sim. O Diego, eu jogava contra o Diego quando eu tinha 12 anos, 10 anos em Ribeirão Preto. É. Felipe Luiz, eu era convocado desde a sub-18, Sim. né? Em 2019 a gente teve o Rafinha que, pô, eu participei toda junto com a gente, né? Junto com o Felipe. Sim. Mas assim, hoje eu posso te dizer que é um grupo mentalmente muito forte, Isso. muito cascudo também no sentido de aguentar a pressão. Porque quando você joga no Flamengo, eu acho que é o Flamengo contra o mundo, né? É muita É. coisa que existe, Perfeito, né? isso já dá um corte. Não, eu falo porque existe uma não vou dizer uma briga, mas um debate externo muito grande quando Isso. se fala do Flamengo. Isso. E nós ali tentamos, né, nos blindar, né? Já houve momentos em que a parte externa mexia bastante, né? Isso eu tô falando em 2017 ali, Sim. 2018, Sim. mas depois dos títulos e da bagagem que esse grupo leva, né, eu acho que a gente consegue agora blindar. E por mais que a gente esteja enfrentando algum momento de dificuldade, nosso pensamento ali é sempre positivo, né? A gente tem jogadores com diversas características dentro do grupo, né? De assumir, né? Uns dentro do campo, outros fora, outros conversando. Então, assim, o ambiente é sempre muito positivo, né? Então, eu posso dizer com toda a certeza do mundo que esse grupo é um grupo vencedor, porque está provando que é vencedor. Sim, já Mas provou. independente disso, grupo de homens, Sim, né, de pessoas sim. que querem o bem do clube. E eu acho que isso é de se valorizar, valorizar os jogadores que querem o bem do clube. Isso aí, eu acho que. Acho que a torcida também, né? Quer dizer, a grande, enorme, esmagadora maioria da torcida também gosta demais desse elenco, gosta demais. É claro que ninguém é unanimidade, né? Claro. E, mas o mais importante que eu sempre falo também, né? Quando eu faço as minhas lives e tudo mais, é que a gente tem uma oportunidade única, como eu falei ali no início, de estar vivendo um momento histórico. E a gente está vivendo esse momento histórico. A gente precisa saber aproveitar melhor esse momento. Né? Ao invés de ficar criticando A, B ou C, você que está me vendo aí, pensa um pouquinho, olha aqui, olha o privilégio. A gente tem do nosso lado o goleiro que amanhã. Quer ver? Eu até peguei aqui, a Adri Santos me mandou. Amanhã, se eu não me engano, faz 4 anos que você pegou um pênalti do Cristiano Ronaldo, né? Foi 29 de abril de Nossa, isso eu nem 2017. sabia não. Pois é. Então a Não, gente tem do nosso lado um essa eu não cara. sabia. Bom, tudo bem, já ganhou tudo pelo Flamengo, então isso aí nem se compara. Mas além de tudo, tem uma carreira brilhante, né, antes de chegar no Flamengo. Diego Ribas, cadê carreira brilhante antes de chegar no Flamengo? Gabigol mostrando que cada vez mais, né, é um dos grandes ídolos da história do Flamengo. Eu sei como vocês, mas é porque o atacante acaba, né, decidindo os jogos e tudo mais. Sim. Então,
Eu acho que a gente tem que aproveitar melhor esse momento. Acho que a gente precisa, como torcedor, isso eu estou falando não é uma pergunta, é uma opinião minha. É a gente aproveitar melhor.